canal de informação na web, aqui no Iderbe, em Salvador, acompanhando a comunidade quilombola do município de São Teresinha. Com a gente, secretário de Cultura, Erivaldo, conhecido como Branco. Erivaldo, bom dia. Bom dia. Qual análise você faz do evento hoje com a participação da comunidade quilombola do município de São Teresinha? A minha avaliação é a melhor possível. Nós viemos de Santa Terezinha às 3 horas da manhã para cá e essa luta tem sido constante. Quando nós somos convocados, quando nós somos convidados, nós não perdemos a oportunidade. E hoje, nessa reunião, é algo especial, que é o lançamento de um documentário. Ou seja, já é o segundo DVD que Santa Terezinha é contemplada. Então, eu acho que esse momento é um momento especial. A gente está aqui, em nome da Secretaria de Cultura, de Esporte, Fazer Turismo, com o apoio do nosso prefeito Ailton, que é uma pessoa que, como eu digo sempre, é uma pessoa que não tem virado as costas para a arte, para a cultura, e realmente esse trabalho aqui do Instituto Mauá, juntamente com o governo do estado, tem surtido um efeito muito, mas muito positivo para a nossa cidade. Nós estamos aqui realmente felizes, nós estamos contentes e eu acredito que esse documentário, que vai percorrer o mundo inteiro, eu não vou dizer simplesmente ao Brasil, mas o mundo, a cidade, especialmente Campo Grande, vai ter muito, muito a ganhar com essa conquista nossa hoje aqui em Salvador. Muito obrigado, secretário. E a Tapera TV está sempre à disposição. Crispim, nós é que agradecemos a Tapera TV, que nos acompanhou nessa empreitada, saindo de Santa Terezinha de madrugada. E o nosso amigo Samuel também, que é do esporte hoje, tá? Está em nossa secretaria hoje. Nós estamos contentes com a sua presença. E ele disse o seguinte: Branco, eu não sou apenas uma pessoa que vai lidar com o esporte. Eu estou colado com você também na cultura. E o convite que foi feito, ele está aqui conosco, certo? Também acordou cedo, mas está aqui sorrindo, está alegre, porque essa conquista é uma grande conquista para a nossa cidade. Muito obrigado a todos. Dando prosseguimento à solenidade, convidamos para a sua saudação o senhor secretário de Cultura de Santa Terezinha, Erivaldo Branco. Quero aqui saudar a mesa em nome do secretário Newton Vasconcelos, saudar a todos os presentes e dizer que Santa Terezinha é uma pequena cidade do interior baiano, é pequenina, mas muito amada. Amada pelos nossos conterrâneos, amada pelos visitantes e é também amada por pessoas que nós também aprendemos a amar. Pessoas que enxergaram em nossa cidade um grande potencial, não apenas pelas habilidades artísticas, mas pela história de vida, onde a luta e a perseverança sempre foram fatores preponderantes para que não ficassem no anonimato. Obrigado ao Instituto Mauá, em nome da ilustríssima senhora Gildete, que nós a amamos muito pelo trabalho que ela vem desenvolvendo em nossa região. Acredito que todos que estão aqui também a amam por esse motivo, pela pessoa que ela é, pelo trabalho que ela realiza, pelo amor que ela tem pela sua profissão. E ao diretor-geral do Instituto Mauá, Elias Dourado, que através da sua sensibilidade, como também a sensibilidade do governo do estado, que reuniram pessoas tão importantes para a execução desse projeto que nós estamos agora presenciando. Encontraram meios como este que estamos vivenciando agora
para pedir desculpas pelo passado desse povo sofrido. Me refiro ao povo de Campo Grande, da nossa cidade, que teve agora recente o reconhecimento dos remanescentes quilombola. Esse povo que sofreu tanto. E hoje, junto com o prefeito Ailton, mostram para o Brasil e o mundo um quilombo diferente, um quilombo composto por pessoas que todos nós devemos tirar o chapéu. Nós de Santa Terezinha, assim como todos que estão aqui na plateia, logicamente somos muito agradecidos pelo esforço que o governador do estado vem fazendo para transformar o artesanato numa arte em que as pessoas possam valorizar mais. Eu estou dizendo aqui como secretário e dizendo também como artesão que Dona Gildete esteve em Santa Terezinha e eu mostrei as minhas obras de artes simples, mas com muita humildade eu consegui e tenho orgulho de mostrar para as pessoas a carteirinha do Instituto Mauá que fica aqui na minha carteira constantemente. Eu trabalho com escultura e madeira. Então esse mesmo sentimento que eu estou agora passando, tenho certeza que todos os artesãos que estão aí também estão vivenciando essa emoção. E agora, com esse trabalho realizado pelo governador do estado, nós sabemos que nós temos um futuro melhor pela frente. E nós estamos sendo agraciados, né? Porque outras cidades gostariam de estar aqui e estão começando esse belíssimo trabalho conosco. Portanto, eu gostaria muito de agradecer a todos vocês que nos ajudaram, estão nos ajudando, e dizer que, como secretário de Cultura de Santa Terezinha, temos também o pessoal aqui da minha secretaria, Samuel, Enéia, Itaiane, que trabalham junto comigo. Nós agora, por exemplo, colocamos uma loja de artesanato que Dona Gildete pôde, na sua viagem, presenciar. Simples, humilde, mas era um sonho meu enquanto artista que o artesão pudesse ter um lugar onde expor a sua arte, onde vender a sua arte. E nós conseguimos realizar isso com a ajuda do nosso prefeito. Portanto, muito obrigado a todos vocês que estão aqui e a todos da plateia. E vamos juntos fazer com que realmente a cultura e o artesanato da Bahia seja muito mais valorizado do que está sendo agora. Obrigado.